Olá, Brasil, e bem-vindos ao programa Wesley Sattler. Hoje temos um assunto curioso para todos nós. Vamos falar sobre batismo. Quantas dúvidas temos em relação ao batismo? O que é certo? Batismo por imersão, ou seja, mergulhar a pessoa, ou simplesmente aspergir um pouco de água na cabeça do bebê ou da criança que está sendo batizada? E será que quem não for batizado vai para o céu? Quantas perguntas, hein? Padre, o católico, ele crê no batismo como remissão de pecados? Sim, é a remissão dos pecados. Mas para uma criança também? Criança também. É até interessante, a criança não tem culpa nenhuma. Ok. Não cometeu pecado nenhum. Mas nós falamos do pecado original. Podemos batizar uma criança desde que ela tenha consciência daquilo que ela está fazendo. Isso e muito mais no programa de hoje, que vai te convidar também a ir junto comigo ao Rio Jordão. Eu resolvi fazer uma confirmação de batismo e mergulhei nas águas onde nosso Salvador também foi batizado. Então você não pode perder, o programa está para lá de especial e eu quero a sua presença junto com a gente. Estamos de volta ao programa Wesley Sattler, que hoje toca num assunto muito especial, que é o batismo dentro da ótica cristã. Aproveitando, quero mostrar a vocês imagens do jogador Davi Luiz sendo batizado. Olha que bacana. Muita gente, muitos jovens, estão procurando renovar a sua fé, buscar algo melhor para a sua vida e abraçar Jesus como seu Salvador, como é o caso do Davi Luiz. Bacana, é isso aí. Mas dentro do batismo existem diferenças e algumas delas determinam a igreja que se vai frequentar, acredite ou não. Uns acreditam em batismo por imersão, outros aspersão, e é isso que nós vamos ver a partir deste instante. Padre, aspersão ou imersão, que diferença faz a quantidade de água para o batismo ou no batismo? Tanto faz. Para nós católicos, a água é importante, é a matéria do batismo. Na igreja primitiva, no início da igreja, se usava muito a imersão, tanto é que as pias batismais eram quase que piscinas, onde a pessoa entrava e saía, mas também a imersão ou a aspersão é possível, porque para nós não é a quantidade de água que vai batizar. A água, ela é o símbolo. Qual o símbolo da água? O que a gente faz com a água? A gente lava, a gente limpa, renova. A gente renova, tira a sujeira da cozinha, assim por diante. Então a água, ela é um símbolo. Eu já tive a oportunidade de batizar criança, recém-nascido, na UTI, com 3 gotas de água. Estava correndo risco de morte. Então eu tive que batizar com 3 gotas. Então a água para nós, ela é um símbolo. Que pode ser ainda hoje por imersão, podemos mergulhar, podemos talvez também com 3 gotas, 3 quedas de água. Sempre isso. A água e a fórmula. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Isso que é o importante. Mas nem todos pensam assim. Visitamos também o pastor Evaldo, da Igreja Batista, e ele deixa bem claro o seu ponto de vista sobre imersão ou aspersão. A Bíblia diz que Jesus foi batizado no Rio Jordão. E quando a gente vai para o grego koiné, que é o grego do Novo Testamento, ele ensina, a gente fazendo a análise, que batismo é mergulho ou imersão. Isto é, Jesus foi mergulhado. Mas se você também vai a Atos capítulo 8, você vai ver a história ali de Filipe e do eunuco, e você vai ver que o eunuco pede o batismo. Mas ele pede por quê? Porque chegaram a um lugar onde havia água. E ele entra na água e sai da água. Isso significa que ele foi mergulhado, evidentemente, na água. Nesta visita à Igreja Batista, vemos ao fundo, sobre o altar, o batistério, ou seja, o local onde as pessoas são batizadas por imersão. E mais uma vez, nos intriga a origem do nome da própria igreja. Seria uma ligação direta ao próprio João Batista? Os batistas, segundo uma linha de pensamento, eles vêm dos anabatistas. Os anabatistas eram os rebatizadores. Existem outras linhas também, como diz a nossa história dos separatistas ingleses e do próprio João Batista. Uhum. Alguns dizem que nós viemos do João, que era o Batista. Porém, eu particularmente não creio assim, né? Eu creio que a nossa origem está mais ligada
aos anabatistas, que eram os rebatizadores. Por que rebatizadores? Porque precisavam, criam que era necessário que as pessoas que confessassem a Cristo fossem batizadas conscientemente. Se uma pessoa foi batizada em outra igreja, católica ou mesmo evangélica de ramos diferentes da batista, quando ela vem para esta igreja, ou seja, para a batista, ela tem que ser batizada novamente? Olha, pessoal, eu gostaria de dizer o seguinte. Imagine você, Wesley, que uma pessoa foi batizada, aliás, batizada não, foi casada enquanto bebê. Eu faço essa comparação para as pessoas entenderem. Se você faz um casamento de um bebezinho com outro, como é possível validar um casamento desse? Ele não fez opção, ele não fez a sua escolha, ele não teve nenhuma oportunidade. Então, isso não é possível. Eu creio que no batismo, a Bíblia diz que é preciso que a pessoa manifeste a sua fé, é preciso que a pessoa se arrependa e ele publique aquilo que ele sente, aquilo que ele deseja. Por isso, nós não encontramos na Bíblia nenhum fundamento para batismo infantil. Aliás, se nós formos olhar, Jesus foi batizado com quase 30 anos e não quanto bebê. E nós não vamos encontrar no Novo Testamento, nem no Velho, batismo de criancinhas. Mas voltando à questão do rebatizamento. A igreja, ela entende que se uma pessoa foi batizada enquanto bebê, biblicamente falando, ela não foi batizada, porque ela não tinha consciência e ela não tinha condições de fazer a sua opção e nem sabia o que estava fazendo. Uhum. Então, ela entende que aquela pessoa precisa passar pelo batismo consciente, o batismo que a pessoa opta, testemunhal, em que ele declara a sua fé. Voltamos então à Igreja Católica para a seguinte questão. E quando alguém sai de uma igreja evangélica e se filia à católica, ela também tem que ser rebatizada? Cada diocese vai ter as suas normas. Nós respeitamos muitas igrejas no seu batismo, achamos como válido. Por exemplo, os batismos, os protestantes históricos, os batistas, luteranos, presbiteriano, a Assembleia de Deus e outros mais, foram batizados lá e vieram para a nossa Igreja Católica. Nós não batizamos de novo, já foram batizados, nós fazemos só um rito de admissão, uma preparação para que possa entrar. Agora, tem certas igrejas que nós não aceitamos. E aí, no caso, ela vai ter que ser rebatizada. Por exemplo, uma testemunha de Jeová. Uma testemunha de Jeová, para nós, eles não são considerados cristãos, porque eles não creem que Jesus Cristo é Filho de Deus e não creem na Trindade. Então não foram batizados na fórmula. Na fórmula e na fé. E por isso, então, nós, quando vem, nós aceitamos a pessoa, mas não o batismo. Por isso nós rebatizamos. Mas a grande maioria, nós aceitamos. E no próximo bloco, vamos continuar o assunto, inclusive mostrando no programa de hoje também a minha passagem pelo Rio Jordão. Olha só as imagens. Lembrando que tudo isso e muito mais você pode conferir sempre em nosso canal no YouTube, o canal Wesley Sattler, e também no Instagram, TV Wesley. Agora, paradinha para os comerciais, eu volto já já. E aqui estamos de volta ao programa Wesley Sattler, e você que tem assistido até agora já sabe que o nosso assunto é batismo e as suas diferenças dentro da fé cristã. Então, continuando o papo. E se a criança morre sem ser batizada? Bom, qualquer pessoa sem estar sem batismo, nós confiamos na graça de Deus. A igreja não condena, não vai dizer que vai para o inferno por causa disso. Havia até uma história, um pouco na Idade Média, que se criou aqui do limbo, né? O que é o limbo? É para essas crianças que não foram batizadas, elas ficavam no limbo e não iriam para o céu. Era um folclore medieval isso? Era uma crença medieval se colocou para poder justificar e até mesmo fazer com que as crianças pudessem e os pais levassem as crianças para batizar. Mas isso é história, isso não é registrado, isso não é dogma da nossa igreja. Uma pessoa que não é batizada, ela é uma criatura. Nós acreditamos que tudo é obra de Deus, é criação divina. Só que existe o batizado, o ser humano é uma criação divina. Só que o cristão, a pessoa batizada, ela deixa de ser uma simples criatura e se torna filho. Esta é a graça do batismo. Eu me torno filho de Deus. Uma árvore é uma criatura, o mar é uma criação de Deus, nós temos lá um cachorro é uma criação de Deus, o ser humano é uma criação de Deus, mas uma criatura batizada como ser humano se torna filho de Deus. Então, quem não é batizado, ele perde nesta terra as graças divinas. Agora, depois da morte, é só Deus. Com Deus, né? Nós não podemos entrar nesse mérito.
Nós não podemos entrar nesse mérito de que quem é que vai, porque Deus está muito além. A gente não sabe, talvez uma pessoa que se converte no momento final da sua vida, talvez não teve oportunidade de crer. Eu gosto daquele filme, lembra agora, do Auto da Compadecida? No momento final do filme, né? No momento do julgamento, o que acontece? Quem vai para o céu primeiro? O carrasco, aquele que matava todo mundo. Mas por quê? Porque você vai ver a história dele, ele não teve oportunidade de ter uma vivência, uma educação. Então, julgar quem vai e quem não vai é difícil. Achamos um ponto em comum entre católicos e protestantes. Pastor Evaldo, da Igreja Batista, também não crê que quem morre sem ser batizado corre o risco de encontrar as chamas do inferno. Eu não creio assim e não vejo, no ponto de vista bíblico, esse respaldo. Até porque a Bíblia diz que a salvação é por meio da fé em Cristo. O batismo, na verdade, ele não é um meio para a salvação, ele é um testemunho da fé. Pastor, existe uma idade da razão? A pessoa tem que saber o que ela está fazendo para então ser batizada? É isso? Sem dúvida. É muito importante, Wesley, que as pessoas tenham uma convicção daquilo que estão fazendo. Até porque, quando são batizadas, eles estão demonstrando que houve uma mudança interior. O batismo é um testemunho público daquilo que já aconteceu dentro do coração da pessoa. Isto é, ele morreu para o mundo, ele ressuscitou com Cristo e ele está vivendo uma nova vida. Mas os batistas, eles não batizam bebês, não é isso? Vocês Sim. não batizam bebês. No entanto, batizam crianças. Isso. Uma criança de 9, 10 anos, ela tem essa consciência de que morreu para o mundo e nasceu para Cristo? Eu creio que sim, Wesley, até porque a criança hoje, a gente percebe isso, ela tem consciência, ela sabe o que é certo, o que é errado, ela sabe o que é o mal e o que é o bom. Então, a criança consciente, ela pode ser batizada. Quando eu digo criança, eu estou dizendo aquela criança que sabe. Agora, um bebezinho, ele não tem condição de opção, ele não tem condição de arrependimento, ele não tem condição de saber o que é certo e errado. E aí alguns dizem, mas os pais assumem a responsabilidade por eles. Porém, a fé é individual e é importante que cada um manifeste a sua fé. O padre Anderson, que ao contrário do pastor, batiza sim os bebês, tem uma ilustração para explicar esta prática. Padre, o católico, ele crê no batismo como remissão de pecados? Sim, é a remissão dos pecados. Mas uma criança também? Criança também. É até interessante, a criança não tem culpa nenhuma. Okay. Não cometeu pecado nenhum. Mas nós falamos do pecado original. O que é o pecado original? Adão e Eva cometeram o seu pecado, tá? E nós herdamos. Mas de que maneira? Exemplo claro. Imagina que Adão e Eva foram feitos no paraíso e viviam lá no Rio de Janeiro. Ok. O Rio de Janeiro é muito bonito. O Rio de Janeiro é muito bonito. É o céu, o paraíso, o jardim do Éden. Só que depois eles pecaram e foram expulsos do paraíso. Foram morar... Uma cidade bem poluída, bem feia, bem longe do Rio de Janeiro. Não fala não. Ok, não falei o nome. Ok. Foram morar distante, tá bom? O que acontece? Quando Adão e Eva, então, vão ter os seus filhos, a sua prole, os seus filhos vão nascer aonde? Vão nascer neste lugar. Esse lugar feio. Que não é Rio de Janeiro. Mas também não estou dizendo que esse lugar feio seja um inferno. Uhum. Ele também não, ele não é o lugar ideal. Por isso a criança, ela já nasce privada daquilo que Deus lhe deu no início, uhum. ao ser humano. Então, isso é o pecado original. Quando a criança nasce, ela nasce não no Rio, ela nasce fora. Portanto, ao ser batizado, o que acontece? A criança não volta a morar no Rio. A gente vai voltar para o Rio na morte. Uhum. Mas parte do Rio passa a viver dentro de mim, onde quer que eu esteja. Então, o pecado original, que não eu cometi, mas eu herdei este pecado. Eu herdei as consequências, eu fui privado de alguma coisa. Adão e Eva, a gente fala Adão e Eva não como um personagem em si, né? O ser humano no início... Eles tinham uma capacidade que nós chamamos de uma capacidade de não pecar. O ser humano, quando foi feito na sua origem, quando Deus fez o homem, ele podia não pecar. Uhum. Com o pecado, todo ser humano que nasce não pode não pecar. Ele tem que pecar. Todos pecam. Por isso, agora, pelo batismo, desde uma criança, ela recebe esta graça perdida de Adão e Eva. Por isso, então, o pecado não é simplesmente aquilo que eu fiz de errado, mas é aquilo que eu também deixei de ter, uhum. de receber. Por isso, então, o batismo dá essa graça. Gente, e no próximo bloco nós temos algo que eu tenho certeza que você também gostaria muito de fazer. Mergulhar no Rio Jordão e ser batizado, ou ter o seu batismo confirmado, enfim, renovar a sua fé naquelas águas onde nosso Salvador foi batizado. Olha que bacana, hein?
Então fiquem ligadinhos aí, porque eu volto já já falando do Rio Jordão. E aqui estamos de volta ao programa Wesley Sattler, que hoje conversa com o pastor Evaldo, da Igreja Batista, e também com o padre Anderson, sobre o batismo e suas diferentes formas de ser feito dentro da fé cristã. E daqui a pouquinho, vamos a Israel fazer a minha confirmação de batismo no Rio Jordão. Olha que legal! Mas peraí, confirmação de batismo? Isso tá valendo? O senhor acredita numa confirmação de batismo ou numa confirmação de fé sendo batizado novamente dentro do mesmo rito? Nós podemos renovar a nossa fé. Você pode, a gente renova o nosso batismo, renova o batismo, não faz o batismo de novo. Você tem celebrações penitenciais, você tem celebrações na Páscoa, que a gente asperge as pessoas. Pessoas que vão para lugares santos, Terra Santa, e vai no Rio Jordão e ali faz a renovação do seu batismo. Isso nós fazemos tranquilamente, desde que não se confira que é um novo batismo. Uhum. Porque uma vez batizado, é para sempre. Okay. Não existe um novo batismo. É, padre, confiado nisso, eu fui atrás da bênção, hein? E o Jordão estava lá, esperando por mim. Jesus is my love song to you. His melody. Há 17 anos eu tive o prazer de estar aqui nesse mesmo local. Nós estamos às margens do Rio Jordão. E naquela época, eu vim fazer a cobertura dos 50 anos de Israel, eu fiquei impressionado com o número de peixes nesse rio, numa área tão árida, tão desértica. Aqui nós temos verde ao redor, nós temos um rio claro e cheio de peixes. E só lembrando que o peixe é o primeiro símbolo do cristianismo. Desde então, muita coisa aconteceu na minha carreira, na minha vida, mas uma coisa eu tenho certeza: hoje eu quero aqui renovar a minha fé, entrando nessas águas e fazendo um batismo de renovação de fé. Sim, você que está a caminho de Israel e quer visitar o Rio Jordão, você também pode se batizar aqui ou fazer a renovação do seu batismo. Então, eu posso garantir a vocês que este é um momento único e que eu quero ter o prazer e a humildade de compartilhar com vocês. Vamos então às águas do Rio Jordão, onde o nosso Salvador Jesus Cristo foi aqui batizado. There's just no better place for it to start. Son of God, right from beginning. Sim, já estamos prontos para esse momento mágico, especial, que é estar aqui às margens do Rio Jordão. Bom, agora eu converso com o reverendo Todd, que é quem faz os batismos nos dias de hoje. Quando você vier aqui ao Rio Jordão, você vai encontrar vários padres, pastores, sacerdotes fazendo este trabalho. E eu tive a honra e o privilégio de ser encontrado por ele para esse dia, como eu disse antes, marcante. How would you describe this experience for everyone? Como o senhor descreveria esta experiência vivida aqui, eu pergunto? Ele responde que para cada pessoa é diferente. Depende de onde elas estão em sua fé. Algumas nunca foram batizadas e outras fazem sua primeira profissão de fé. Para muitos é uma confirmação. Talvez até passaram por um trauma, como divórcio, câncer ou perda de um filho. Talvez até cresceram numa igreja, mas nunca haviam se batizado. Para cada um, a experiência é única. Não há limite de idade. Podem vir com a idade das minhas filhas, que vão de 8, 9, 10 anos, ou até pessoas de 90 anos professando aqui a sua fé. To make their profession of faith. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not thy compassions, they fail. Você foi batizado, imerso no Jordão? Sim. Está valendo. Porque aí é um batismo, né? Na verdade, eu diria assim, não houve uma confirmação, houve o batismo de fato. Então, porque agora você foi batizado. Agora você foi batizado. Esse foi um programa em que ouvimos dois diferentes sacerdotes com suas percepções do que seja o batismo. Como vimos aqui, o pastor Evaldo, da Igreja Batista,
defende que um entendimento seja atingido independente da idade para o batismo. A igreja, ela entende que se uma pessoa foi batizada enquanto bebê, biblicamente falando, ela não foi batizada porque ela não tinha consciência e ela não tinha condições de fazer a sua opção e nem sabia o que estava fazendo. Então, ela entende que aquela pessoa precisa passar pelo batismo consciente, o batismo que a pessoa opta, testemunhal, em que ele declara a sua fé. Já o padre Anderson acredita no batismo de bebês como resgate do homem original, aquele sem pecado que habitou no Jardim do Éden. O ser humano, no início, eles tinham uma capacidade que nós chamamos de uma capacidade de não pecar. O ser humano, quando foi feito na sua origem, quando Deus fez o homem, ele podia não pecar. Com o pecado, todo ser humano que nasce não pode não pecar. Ele tem que pecar. Todos pecam. Por isso, agora, pelo batismo, qualquer, desde uma criança, ela recebe esta graça perdida de Adão e Eva. E em ambos, tanto no padre como no pastor, achamos uma fórmula comum que faz toda a diferença. Fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Isso que é o importante. E se você que está em casa está se perguntando como é possível ter uma experiência como essa que eu tive no Rio Jordão, vamos lá. Sim, basta chegar. E não somente enquanto pessoa física, não. Empresas e representantes de países vão anualmente ao Jordão buscar paz, reflexão e redirecionamento, não necessariamente um batismo. Nesse contexto mais amplo, ficamos sabendo que até chefes de Estado fazem essa jornada. Tomara que a ideia pegue. We had the president of Nigeria. He came with all his. Tivemos aqui o presidente da Nigéria. Ele veio com os arcebispos e membros da igreja e parlamento, ministros da Fazenda e Tesouro. Foi logo após a sua eleição e ele veio para batizar e orar. Sentaram-se todos à beira d'água, orando e pedindo para que ele fosse um bom presidente. Tivemos aqui líderes vindos de vários lugares do mundo, da Bósnia, da Índia. Não muitos líderes do Brasil, eu pergunto. Ela diz que presidentes do Brasil ainda não estiveram por aqui, mas são muito bem-vindos. Venham, por favor. Not some presidents. We need some. Come visit. You're welcome. Isso aí, olha só. Então a presidência do Brasil, os governadores, enfim, todos aqueles que estão no comando da nossa nação, está aqui feito convite para vir ao Rio Jordão, refletir e quem sabe, né, adquirir toda a força que precisa para fazer uma governança justa, honesta e pacífica. Ok, so let's talk about the people who come here. How many a year? Pergunta ela, quantas pessoas passam ali anualmente? Ela diz que 600 mil de diferentes países, maioria da Rússia, Brasil, Índia e também dos Estados Unidos. Todos vêm, se batizam de formas diferentes, com músicas, louvores, alegria, é lindo de ver. É de graça? Eu pergunto. Sim, ela responde. Custo zero. Se quiser entrar na água, pedimos apenas que vistam-se de branco. Podem alugar aqui toalhas, robes, todo mundo fica igualzinho na água. Ah, que pena! Chegamos ao final do programa de hoje. Eu espero que você tenha gostado bastante, porque eu curti muito, com certeza, e já estou aqui aguardando ansiosamente para a próxima vez em que estivermos juntos. E se você quer continuar vendo nosso programa, assistindo as nossas outras edições, você pode entrar no nosso canal Wesley Sattler, canal Wesley Sattler no YouTube e sempre no Instagram TV Wesley. Beijão e até a próxima!